segunda aulinha vai ser de matemática, Jardim 2. Nós vamos utilizar o nosso material de matemática, tá? Lá no primeiro exercício diz assim: observe os nomes e pinte o numeral que o representa. Então, o primeiro nome que nós temos aqui em cima é esse aqui, 43. 43. O 43, Jardim 2, como nós vimos ontem, é o 4 e o 3. Então, vocês vão pintar aqui no quadradinho que tem o 4 e o 3, formando 43. O 47. O 47 é o 4 e o 7. Então, vocês vão pintar aqui o quadradinho que tem o 4 e o 7, formando 47. Agora, 49. O 49 é o 4 e o 9. Então, vamos colorir o quadradinho que tem o 4 e o 9, formando 49. 42. É o 4 e o 9? Não, o 49 é o 4 e o 9 é o 49. 42 é o 4 e o 4? Não, 42 é o 4 e o 2. Então, vocês vão colorir o 4 e o 2. Nós temos, então, 43, 47, 49 e 42. Depois de colorir os quadradinhos, vocês vão ligar os números em ordem crescente e descobrir o desenho para depois pintar. Então, vamos juntos fazer essa parte? Vocês vão procurar, então, o número 1 e vão até o número 58. Vamos fazer o nosso jacaré ligando todos os pontinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57 e o 58. É um grande jacaré. Vocês vão colorir o desenho bem bonito, tá bom? Então, nós temos 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46,
47, 48, 49 e 50. Olha só. Então, nós temos muitos numerais. Observem a sequência que ele vai nos ajudar a fazer a próxima atividade. Agora, vamos escrever os numerais que vêm antes e depois do número em destaque. Aqui nós temos o número 16. Qual é o número que vem antes do 16? É o número 15. Olha só, 15. E depois do 16, quem vem? 15, 16, 17. Então, antes do 16 temos o 15, depois do 16 temos o 17. O número que está aqui é o número 33. Quem vem antes do 33 é o 32. Então, nós temos 32, 33 e depois do 33 vem o 34. 34. Temos o número 25. Antes do 25 tem o número 24. Então, olha só, 24, 25 e depois do 25 vem o número 26. Aqui temos um número difícil, o número 49. Antes do 49 vem o 48. Olha só, 48, 49 e 50. E essa foi a nossa aulinha de hoje, Jardim 2. Um beijo e até amanhã!